descobrimos uma fraqueza da Matrix e da Entidade X. Eles não são resistentes contra o gelo. E pra nossa sorte, temos um amigo elemental de gelo, o Geladinho. Mas esse plano de separar a Matrix e a Entidade X está apenas começando. Isso é muito mais difícil do que parece. Então precisamos investigar e invadir a Cidade das Máquinas, o mundo real da Matrix. Descobrir mais pontos fracos. Morpheus, eu lembro bem que você disse que é possível chegar na Cidade das Máquinas. É possível, mas eu não disse que eu iria. Ah, você disse que não iria ou você não consegue, seu medroso? Eu nunca fui na Cidade das Máquinas, mas eu conheço ela de longe. Ih, Lopers, ele é muito medroso, ele não tem coragem de ir lá. Calma, Lopers Reverso, nem você conhece, cara, você não sabe nem como é lá. Ah, é verdade, Lopers. Peraí, o que é a Cidade das Máquinas? É uma cidade que tem máquina, é óbvio. Nada a ver. Meu, vocês não sabem de nada. É uma cidade robô. Meu Deus, pelo visto, nenhum de vocês sabe. Vocês não lembram, não, a primeira vez que a Matrix me pegou e que ela me contou a verdadeira história dela. Foi lá que eu descobri, pela primeira vez, sobre o nosso mundo, que era uma ilusão, as armadilhas da Matrix, como funcionava a Matrix e esse tal mundo real, que é a Cidade das Máquinas. Ah, Lopes, então a Cidade das Máquinas é como se fosse o mundo verdadeiro da Matrix. Exatamente, pra Cidade das Máquinas funcionar, a Matrix tem que sugar a energia das outras pessoas no mundo de ilusão, que é o que ela fazia lá no condomínio bananeira, que agora tá destruído. Ela sugava a nossa energia, a gente achava que era tudo verdadeiro, távamos vivendo bonitinho, mas na verdade era tudo falso. Lá tem máquina da Matrix, Kiwi, lá é como se fosse a base mais profunda e a maior base da Matrix. Lá é a própria Matrix, imagina se a Matrix fosse uma cidade. Esse é o lugar, a Cidade das Máquinas. Será que ela tem um vulcão eletrônico? Eu não faço ideia, mas o Morpheus disse que é muito arriscado ir lá. Exato, é por isso que eu nunca fui lá. Ah, mas tu é medroso, hein? Pisca-pisca. É muito chato, cara. Pensando bem, eu acho que é melhor vocês ir. Eu fico aqui cuidando do acampamento. Ê, Geladinho, nem começa. Você precisa ir. O Geladinho tá certo, eu não vou poder levar todo mundo nessa. Ah, ainda bem, não queria ir mesmo. Acho que vou tirar um cochilo. Tá todo mundo com medo. Não, mas como assim? Quantas pessoas você pode levar? É muito arriscado, eu posso levar no máximo duas. Eu aqui, leva eu e o Lopers. Me dá um míssil, que eu destruo tudo. Calma, Lopers Reverso, não é assim, cara. Não seria inteligente eu e você ir no mesmo lugar, os dois Lopers no mesmo lugar, dentro da base da Matrix, com duas entidades. Eu acho melhor um ficar aqui por segurança da nossa existência. Verdade, Morpheus, então me leve, largo o Lopers. Você não duraria 5 minutos lá dentro, cara. Ah, que tristeza. Eu quero ir. Então quem que vai? Quem são as melhores pessoas pra ir nessa missão? Assim, eu também posso ficar, viu? Eu não tenho problema com isso, não. Eu fico aqui capinando o mato. Pelo contrário, vai ir você e o Geladinho. Por que eu? Eu acho que isso é meio óbvio pra todo mundo, Geladinho. Porque nós dois somos mais fortes? Forte? Aonde que você é forte, Geladinho? Você só sabe. Eu sou mais forte que você, senão ele tinha te chamado, não eu. Olha pro Severo, acho que eles são os mais fracos. Ah, pelo menos eu sei congelar É meio óbvio porque o Geladinho precisa ir. Por sorte, ou talvez azar, o poder elemental de gelo é o único que para a Matrix. Se alguma coisa ruim acontecer, o Geladinho pode congelar. E seja lá o que tiver de código, de robô, o que for, podemos escapar, até mesmo contra a Matrix. É verdade, o que o Ian não fala, eu não conseguiria ajudar. Calma, Kiwi, não fica triste, cara, não fica triste. Você pode cuidar do acampamento, Kiwi, é o novo guarda. Pega que esse posto. Mas então vamos, eu, você e o Geladinho pra Cidade das Máquinas. Eu vou dizer só uma vez, não saiam de perto de mim, lá é muito arriscado. Tá bom, vamos. Espera, que lugar é esse? Eita, a conta de luz desse lugar aqui deve ser alta, hein? Sejam bem-vindos à Cidade das Máquinas. Agora vamos ser muito discretos. E que lugar é esse? É só sair andando por aqui? Esse lugar é muito estranho. Na Cidade das Máquinas tem muitas coisas além de energia, como um robô gigante.
um exército de máquinas que são criadas para aniquilar tudo que não for uma máquina e não render energia para a cidade. Nesse lugar existem prédios gigantescos, construções esquisitas, cheias de energia, prédios estranhos, salas secretas e a fonte da cidade das máquinas, o núcleo da energia, de onde drena e armazena toda a energia da cidade da Matrix. Esse lugar é muito estranho e gigante. Espera. Tem máquinas ali. Anda logo com isso. O chefe está pedindo. Vamos. Eita, o que que é isso? É, são as máquinas daqui. Tá de brincadeira. E elas sobrevivem através da nossa energia geladinha. Esse lugar que estamos tem muitas dessas máquinas aqui. São milhares. A Matrix tem um exército gigantesco. Que é isso? Parece uma água-viva robô. Ela deve ser uma espécie de radar daqui. E é bem bonito. É bonita, porque não é só energia que ela tá usando, né? Mas e agora? O que a gente faz nesse lugar? Pra onde vamos? Temos que encontrar pista, alguma sala, alguma coisa que indique algo que a gente está aqui. É, eu tô vendo mais estruturas. E olha, tem umas estruturas esquisitas, umas esferas. Isso com certeza são quartos ou salas. Eu não sei se essas máquinas dormem, né? Eu acho que não, elas são robôs. Mas olha ali, tem uma fonte e uma esfera gigante. Com certeza tem algo muito valioso lá dentro. Porque é o centro da cidade. Ali é o núcleo de energia da Matrix. Com certeza eles estão ali dentro. Então vamos lá pegar eles. Ah, tá maluco, Geladinho? Você não viu ele falando para ser discreto? A gente não consegue pegar eles nem no nosso mundo. Imagina no próprio mundo deles. Aparece 60 mil robôs aqui e acaba com a gente. Mas e agora? Onde que a gente vai? Parece que tem um túnel aqui. É, isso daqui com certeza é um túnel. Olha essas estruturas. Que coisa esquisita. Não faz nem sentido. É muito estranho esse lugar. Olha esse lugar, é todo vermelho. Peraí, tem alguém chegando, se esconde. Não, corre. Rápido. Olha. A energia tem um robô descendo. Que é isso? Olha como ele é esquisito. Pra onde que ele tá indo? Não deu pra ver direito, eu não sei. Que lugar estranho. Eu pensava que tudo nesse mundo era verde da Matrix. Será que aqui tá congelado também? Eu não sei. É estranho a Matrix ter blocos vermelhos. Espera, tem uma porta aqui. Que porta é essa? Ah, deve ser um depósito de robô. Não deve ter nada nesse corredor. Vamos. Temos que sair desse lugar. Antes que alguma máquina venha. Parado, vou levar vocês para a Matrix. Me sigam ou vou ter que aniquilá-los. Que aniquilar o quê? Sai daqui, máquina estranha! Sai! Eu acho que essa máquina virou pó. Ainda bem que essa máquina é fraca. Ah, parem de chamar atenção. Qualquer coisa aqui a Matrix sente. É, mais atenção que uma máquina vê a gente. Talvez a Matrix já tenha observado todo mundo aqui pelos olhos daquela máquina. E com certeza a gente iria morrer. Eu estava aqui pensando. Como ainda você não foi nas principais lotes de brinquedos e adquiriu já o seu boneco do Lopper? Olha isso, cara. Ele é articulado. Tem um pequenininho. Olha aqui. Super legal, adquira já o seu Lopeira Bananeira. Ah, tá bom, espero que a Matrix não tenha visto isso então. Ah, esse lugar tá cheio de máquina, com certeza não. Espera, olha esse lugar. É muita energia nesse lugar. Dá pra imaginar que isso aqui é tudo sugado dos humanos? É, dá sim, olha ali. O tanto de village, parece que não existe só máquinas aqui. Tem alguns humanos que vieram fazer uma visita. Mas ainda não encontramos nada, além dessas máquinas. Olha, parece que tem alguma coisa aqui. Bloco diferente. Só existe bloco de luz e de energia nesse lugar. Mas eu não tô vendo nada. Blocos da Matrix. Com certeza tem uma sala. E aqui parece ser uma central de controle. Eu vou congelar tudo esse lugar. Esse lugar. Eu tô dentro. Você me congelou. Agora eu não consigo me mover. Ah, era só você sair da frente. É, então esquenta um pouco aí. Ei, parem de usar os poderes elementais aqui. Espera, isso aqui parece ser um laboratório das máquinas. Eu nem sabia que máquina escrevia no quadro. Achava que máquina era igual a calculadora muito rápida. Não precisava escrever. Loppers, às vezes tem um cientista maluco aqui das máquinas. E deve ser ele que cria essas coisas, como aquela máquina do corredor, aquela água-viva de energia gigante que a gente viu, e muitas outras coisas. Que é isso aqui? Parece que são baldes de Matrix. Eu que não quero encostar nessa água aí. Eu também não vou encostar não. Isso aqui deve ser radioativo. Eu notei que uma máquina parou de responder.
Que é isso? Vocês viram o tamanho daquele robô? Mas eu acho que eu vou agradecer, que a Matrix nunca nos apresentou essas máquinas. É que ela é muito poderosa aqui. Naquele mundo de ilusão que vocês viviam, também. Mas ela não consegue levar o exército dela pra lá. Pelo menos, não com a força que ela tem aqui. Também, olha o tanto de energia, o tanto de força. Olha isso, você olha lá pra frente, você só vê luz brilhando e parece um monte de colmeia. Não vai me dizer que existe gente lá dentro sendo treinado. É, acho que você já sabe, então. Mas e agora? Pra onde vamos? Espera, olha ali, tem uma ponte pra entrada da torre. Vamos explorar esse lugar. Parece ser isso daqui. Eu já disse que não, eles não valem a pena. Espera, espera, é a Matrix, cuidado, ela tá ali na ponte. Que é isso? Olha aí, ela tá indo ali dentro. Parece que ela tá brigando com a entidade X, vocês ouviram? Sim, o que será que tem naquele lugar? Que isso, que lugar maluco. Eu não faço ideia, com certeza. Ah não, parece ter mais daqueles galões de Matrix. Isso não é bom, tô até com medo de pisar aqui. Vamos rápido, cruzar essa ponte. Corre, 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 eu espero que esse lugar aqui não quebre. Olha isso, tem um monte de villagers presos aqui. A energia deles tá sendo usada pra alimentar a torre. Tá de brincadeira. Tem um exército de robôs ali embaixo, eu acho que eles estão em treinamento. Bem-vindo ao núcleo da Matrix. Que isso, que lugar maluco, olha isso, tem uma torre. Pera, são aldeões zumbis de ladinho, até os monstros, a Matrix tá sugando a energia. Já que a gente tá no núcleo da Matrix, é só a gente explodir tudo isso aqui que acaba a Matrix. Eu acho que essa não seria uma má ideia, mas o Lopper Zeverso não tá aqui, e ele que é especialista. Se vocês explodissem, primeiro que não ia quebrar nada. Não temos poder de alternar nada dessa realidade de ladinho. É, eu acho que só conseguimos usar nossos poderes elementais porque eles são nossos, ladinho, mas não dá pra quebrar nenhum bloco. Mas e agora? Tem uma escada aqui. O que será que tem nela? Temos que subir. Eu não imaginava quando a Matrix me contou, geladinho, que a cidade das máquinas era tão grande. Sim, é gigantesco esse lugar. Olha ali, parece que dá direto no núcleo. Eu confesso que eu tô com medo de ir ali, mas não temos o que temer. Quer dizer, temos tudo, né? Podemos morrer a qualquer momento e acabamos de ver a Matrix entrando aqui. Já chega dessa conversa. Temos muito o que fazer. Que é isso? Acho que a Matrix tá lá em cima. Ela deve estar descendo. Se esconde. Ah, isso não é uma boa ideia. Corre, corre. Se esconde. Atrás desse tanque, talvez ela não veja. Temos que trabalhar com o elemental de ar. Que é isso? Essa foi por pouco. Vocês viram eles falando, conversando? Eu ouvi falando, temos que trabalhar com o elemental de ar. Isso não é bom, com certeza. A Aninha tá viva. Isso é um bom sinal. Mas pelo outro lado, ela ainda tá no controle da Matrix. E parece que eles estão planejando fazer algo com a Aninha. Será que vai transformar ela num robô? Loppers, ela tem poderes elementais. Isso aí não vai acontecer. Na verdade, pode acontecer sim. Ok? Não fala isso. Não temos muito tempo. A Matrix saiu. Isso aqui deve ser um elevador. Não. Consegui. Pera aí. Por que que a minha foto tá aqui? Ih, Loppers. Isso não é bom. Eu acho que você já tá sendo estudado. Olha isso, parece que é a central de controle. Não, isso aqui não é o que parece. Geladinho, entra ali só pra ver uma coisa. Ah, não, isso parece ser aqueles tanques onde você modifica e deixa a pessoa desacordada dormindo naquele líquido verde. Pelo visto, a sua amiguinha de ar tava aqui. Mas ela não tá mais. Isso significa que ela saiu. Será que eles já modificaram? Aninha, e será que ela tá mais forte, geladinho? Mas que estranho, Loppers. Por que que tua foto tá aqui? É, isso não é nada bom. É, minha foto estava aqui, né? Você acabou de quebrar ela. Agora a Matrix vai saber que tem algo de errado. E sem querer, eu não sabia que ia quebrar. Eu disse pra não chamar atenção e pra não tocar em nada. Acho que agora não é tarde. Eu acho que é melhor a gente se esconder. Mas, Morpheus, o que que tá acontecendo, cara? Se sua amiga estava ali e sua foto aqui, isso não é bom. Você tá dizendo... Ah, não. Será que eles estão transformando a Aninha, sei lá, num robô maluco da Matrix com poderes ao mesmo tempo? E colocou minha foto pra Aninha ficar olhando e eles falou, pega ele! Ih, Loppers, eu acho que você está em perigo, que tua foto tá ali. Isso deve ser alguma coisa da entidade X, daquele outro Loppers. Talvez é por isso que eles estão brigando. Aquele outro Loppers do mal, a entidade X, que quer saber de mim, de você, do Loppers Reverso e da família bananeira. A Matrix só quer saber da energia, por isso que eles vivem em conflito. Mas descobrimos algumas coisas. Essa é a última vez que vamos falar sobre isso. Que isso? Que isso? A Matrix tá subindo!
Corre, corre, se esconde. Ah, não. A Matrix está ali. Espera, quem mexeu aqui? Malditas máquinas, elas são inúteis. Eu já disse que não precisamos focar a energia na Matrix inteira em robôs idiotas. Já temos energia suficiente. Vamos destruir os Loppers e aqueles amigos deles. Não fale assim das minhas máquinas. Lembre-se que você precisa delas para você estar aqui. Parece que a entidade X precisa das máquinas da Matrix. Deve ser por conta da energia. Vamos trabalhar. Ah, não. Vamos ter que dar um jeito de sair daqui. Como? Morpheus, é hora de mostrar para que você veio. Ai, tá bom. Espera. Tem alguma coisa ali. Meu novo protótipo com elemento ar está ficando incrível. Tá de brincadeira, ela tá usando o poder da Aninha. Mas os robôs e os códigos da Matrix. Que barulho foi esse? Não, corre. Vamos. Voltamos. Espera, finalmente. Vocês estão aqui, vocês estavam esperando. Ué, você falou pra gente cuidar do acampamento e a gente ficou aqui esperando. Loppers, só passou 10 minutos, eu até dei um cochilo, mas não deu muito tempo. Como assim 10 minutos? A gente ficou lá horas. O espaço e o tempo é muito diferente nas dimensões. Deve ser por isso que aqui só passou 10 minutos e lá parece que passou a eternidade. Tinha muitas máquinas, descobrimos muitas coisas, até sobre a Aninha. Mas ainda faltam muitas pistas pra gente descobrir como separar a Matrix e a Entidade X. E agora temos outro problema. Resgatar a Aninha. Encontrei eles.